Olá pessoal. Bom, meu nome é Rafael Lapa, sou aqui da coach de concursos. Vamos começar a conversar um pouco sobre como se preparar para o concurso de auditor fiscal do ISS Teresina. Concurso excelente aí que saiu na praça. Excelente oportunidade aí para os concurseiros da área de área fiscal, né? Então, vamos falar um pouquinho aqui sobre o edital, sobre a banca, sobre como montar uma estratégia vencedora, né, para enfrentar esse concurso, né? É um concurso, já adianto um pouco, é um concurso que está excelente em termos de matérias, né, para quem era da área fiscal, quem já se prepara para a área fiscal, né? Não teve grandes novidades, não teve nenhuma matéria absurda, um concurso que está com um peso forte somente nas matérias mesmo de auditor fiscal. Então vamos conversar um pouco sobre esses detalhes, pensando em preparar você para enfrentar esse certame. Bom, então falar aqui um pouco do concurso, né? O cargo é de auditor fiscal da Receita Municipal de Teresina, né? Um salário bem convidativo, né? Para quem é da área, né? R$ 17.748. Claro que isso no edital do concurso, a gente sabe que na prática esse valor aqui, né, acaba indo bem para cima. É uma praxe, né, dos concursos hoje em dia. Bom, são sete vagas, né? Falando das vagas aqui, são sete vagas no total, sendo uma de destinadas a candidatos com deficiência, né? E uma exigência apenas de diploma em qualquer curso de graduação, como é bem tradicional aí nas áreas de controle, nas áreas dos concursos de auditor. Bom, então a banca, né, é a FCC. A FCC aí, ela é querida por muitos e odiada por muitos, né? Mas é uma banca que é limpa se você souber explorar bem o estilo de prova, né? É uma prova que é muito uma banca que cobra bastante literalidade de leis, literalidade de normas de auditoria, e também tem uma característica que são questões muito práticas, né? Envolve um pouco de cálculo, nada muito difícil, mas que acaba sendo trabalhoso, né? Então pode esperar uma prova que vai dar bastante trabalho, você vai sair das 4 horas e meia bem, vai suar bastante. Então, destacar aqui, ó, são três fases do concurso, né? A fase 1, já agora, no dia 28 de agosto, né? Então teremos aí aproximadamente 2 meses, né, até a prova, né? E em 2 meses dá pra gente fazer bastante coisa. Quem já vem se preparando, né, 2 meses de bastante foco, dá pra com uma estratégia bem definida, que eu vou falar isso um pouquinho mais ao fim. Dá pra gente chegar bem redondo pra prova, né? E depois teremos aí uma segunda fase, né? Uma distância aí de quase 6 meses, né? Então dá para você que está na dúvida se vai entrar no concurso ou não, pô, você tem 2 meses até a prova objetiva e tem mais 6 meses para se preparar para a prova subjetiva, né? Então dá bastante tempo aí para os candidatos estudarem bastante, aprofundarem bastante, né? E uma fase 3 de avaliação de títulos, como é também praxe normalmente nos editais Brasil afora, né? Então, só destacar aqui, né, como que o edital veio cobrando as matérias e a distribuição de pesos. Então você tem que estar muito atento a essa questão da distribuição de pesos, né? A gente tem aqui, ó, uma distribuição de uma prova de conhecimentos específicos, né, com 50 questões, e conhecimentos gerais também com 50 questões, um total de 100 questões. Então,
O que eu destaco aqui é que, como eu falei, é um concurso que está limpo. Por quê? Porque não cobrou nenhuma matéria de outro mundo, né? Não cobrou aí. Cobrou apenas aquilo que é realmente o foco mesmo de quem estuda para um concurso de auditor fiscal, tá? E esse foco a gente vê isso bem claro aqui, tendo uma prova de conhecimentos específicos, né? Cobrando, ó, um peso muito grande para direito tributário e legislação tributária. E a gente vai mostrar, como que é o percentual da tua nota, né? Dessa cobrança em função dessas matérias todas. Bom, fala aqui só um pouquinho rapidamente, né, dessa questão do ponto, né, do ponto de corte. Então, será considerado habilitado, tá? Isso aqui é importante. A gente está falando aqui de ponto de corte. Então, 50% em cada prova e 60% no geral. Então, você vai ter que chegar, para atingir esses 60%, você vai ter que chegar muito bem na prova específica, tá? Bom, então, e também aqui, ó, a gente observa, né, a questão de desempate, tá? Hipótese de igualdade. A gente tem aqui, claro, a maior, o primeiro critério de desempate é a prova discursiva, né? Mas o segundo é a prova de conhecimentos específicos. Então, pessoal, tudo isso eu estou falando para destacar a importância dessa sua prova da parte objetiva e o grande foco que o concurso deu, para os conhecimentos específicos. Então, falando aqui da distribuição das matérias, né, e o peso de cada uma das matérias, a gente observa, o quê? 40%. 40% da tua prova objetiva, né, vai ter direito tributário e legislação tributária. Então, claro que o foco do seu estudo vai ter que dar uma atenção maior a direito tributário e legislação tributária. A gente vai falar um pouquinho dessa distribuição, ao longo aqui da apresentação, mas 40% está aqui. 20% do peso vai estar em contabilidade. E claro que o assunto de contabilidade, ele é muito maior. Ele é muito maior. Então, apesar de ser só 20%, né, quase metade, quer dizer, metade, você vai ter que dedicar bastante tempo para contabilidade em função, do tamanho do edital, né? A parte de contabilidade realmente foi realmente bastante extensa, né? E 17%. Destaquei aqui para os direitos, a soma dos direitos. Então, você vai ter que também, equilibrar bastante teu estudo para você conseguir encaixar bem essas três matérias que juntas são quase 70% da tua prova, né? E os demais percentuais aqui em função das outras matérias, auditoria aqui com 7%, tá? Bom, e agora? Visto isso, como que a gente vai, né, organizar seus estudos? Eu deixo uma pergunta aqui no ar, né? Devo estudar somente direito tributário, legislação tributária, né? Quer dizer, o foco, seu grande foco tem que ser esse, né? Claro que não, né? Sim, acho que o ponto-chave do estudo para concurso é você conseguir chegar equilibrado na prova. Você tem que realmente, montar no seu planejamento de estudos um plano que você fique equilibrado, que você consiga ver um pouco de tudo, para você não ficar vendido nas matérias, né? Porque que adianta você chegar muito bem em direito tributário e legislação, mas chega mal em contabilidade, ou chega muito mal nas áreas nos direitos, né? Então, minha dica aqui é chegar equilibrado. E como que a gente vai fazer isso pensando, né, aqui na FCC, né? Bom, como eu falei lá em cima, a FCC, ó, ela é uma banca que prioriza bastante, né, as disposições literais.
né, da Constituição Federal, da Constituição Estadual, do, no caso, né, das carreiras fiscais, do CTN, do CTM, né? Então, o teu estudo, claro, você vai partir de um material voltado para o concurso, mas vai priorizar, né, aqui, ó, priorizar essa leitura periódica das leis. Periódica por quê? Para você massificar, para você conseguir prestar atenção nos detalhes, nas exceções, nos prazos, né, que são tratados nas leis que são abordadas pelo edital. Então, a gente partiria desse ponto. Então, depois, resumos, né, e fazer tabelas. Eu gosto muito de fazer tabelas e prestar atenção nos prazos. Código Civil tem alguns prazos importantes, CTN tem alguns prazos importantes, então tem que chegar muito bem aí nessa abordagem das disposições legais. E claro que fazer revisões contínuas, né? Sempre que iniciar a sua semana, em cada matéria, você está revisando o que viu, né, no passado, não deixar realmente seu cérebro. É humanamente impossível você estudar uma coisa hoje, daqui a 2 meses lembrar, se você não tá revisando, né? Você tem que massificar, tá? A perfeição aqui no estudo do concurso, ela é alcançada pela tua rotina, você tá ali enchendo o saco daquela matéria, e aí vai entrar que é uma beleza no teu cérebro, você vai chegar bem na prova. Então, uso, claro, de material direcionado para o concurso, né? Então, a gente tem no mercado hoje excelentes materiais focados nesse concurso do ISS Teresina. Não adianta tá lendo livros, né, coisas muito densas, e perder muito tempo com isso e não tá fazendo uma leitura, né, das leis. E o ponto crucial aqui é fazer muitos exercícios da banca. Muitos exercícios, tá? Então você tem que realmente, por meio dos exercícios, você vai saber os pontos que vão realmente ser cobrados no seu concurso. Você faz muitos exercícios antes, você vai chegar na prova, vai ser mais um dia de exercícios, né? Então é quase que automático. Então, assim, o ponto central aqui, né, para essa prova da FCC, pensando aqui no concurso de ISS Teresina, feito pela FCC, chegar muito bem na leitura das leis e fazer muitos exercícios da banca. Bom, e aí, pensando nessa questão, né, de como que a banca tem se comportado, cobrado, eu fiz uma análise dos últimos 2, 3 anos em concursos da área de carreira fiscal, né? Então, na área fiscal, 2, 3 anos. Onde que a banca tem explorado mais, né? Quais são os pontos mais críticos, né, da FCC na concurso desse tipo? Então, em direito tributário, tá, 70% da tua prova, 70% vai estar aqui, ó, disposições do CTN, que a gente consegue ver uma ordem. Então, as disposições legais do CTN, elas vão estar bastante presentes na tua prova. Então, toda aquela divisãozinha de suspensão de exigibilidade do crédito tributário, extinção do crédito tributário, o que é uma anistia, o que é uma isenção, o que é uma, o que é que a dação em pagamento de bens móveis pode, não pode. Então, realmente, a FCC, ela cobra muito a disposição legal do CTN, né? Então, perca bastante tempo na leitura do CTN, prestando atenção nos detalhes do código. Depois, uma abordagem aqui sobre os artigos 153 a 156, né? Uma divisão que cai bastante, uma coisa muito simples, mas muito aluno erra, a divisão de competências dos impostos para cada ente federativo. Ah, qual que é o imposto que é estadual, que é municipal? Coisas bestas que muita gente deixa passar e erra na prova, né?
e os parágrafos desses artigos, né, que tem muito detalhe. Pensando, por exemplo, em concurso municipal, o IPTU tem progressividade? Em quais casos tem progressividade? Isso tudo está aqui no artigo 156. Está aqui no artigo 156. Então, recomendo bastante essa leitura forte, maciça, desses dispositivos da Constituição, né? Depois, numa ordem do que é que tem sido mais cobrado pela FCC nos últimos anos, a gente observa aqui, ó, limitações constitucionais ao poder de tributar. Então, aqui dentro desse assunto, você tem dois pontos básicos, né? São as imunidades e os princípios. Pessoal, esses dois pontos, eles não caem na prova, não, eles despencam na prova. Então, aqui, ó, principalmente no artigo 150, você tem que chegar decorado 100%. Então, prestar muita atenção nessas disposições, né, da Constituição. E por fim, aqui, repartição constitucional de receitas tributárias, que você também tem que chegar muito bem. Destaquei esses pontos aqui em direito tributário. Estou dando aqui o mapa da mina, né? Bom, em legislação tributária, né, o que a gente observa no edital são esses três itens, tá? Aqui eu não consigo fazer tão bem uma ordem de prioridades, mas o que eu destaco aqui, ó, no Código Tributário do município, a gente tem aqui as disposições sobre o ISS. Já que a gente está falando de concurso de ISS, né, auditor fiscal do ISS de Teresina, então tudo que for sobre ISS no Código Tributário do Município, você tem que estar muito safo. Muito safo. Então, mais uma vez, leitura mesmo, literal do código. E esses dois outros pontos, né? Nota fiscal de serviço eletrônica e a lei do IPTU, né? Que eu não apostaria assim. É uma boa aposta, mas acho que esse estudo aqui do ISS no Código Tributário do Município é mais importante. Bom, contabilidade, né? A gente também observa nas últimas provas da FCC uma presença muito grande nesse primeiro ponto aqui, né? Então, componentes patrimoniais, ativo, passivo, PL, né? Questões práticas sobre esses pontos, né? Que eu falo questões práticas, questões de cálculo mesmo, ele vai te dar contas e você fazer um cálculo, o PL, positivo, negativo, explorar o ativo, ativo circulante e tal, você fazer ali, vai te dar um balançozinho, um balancete, e você fazer pequenos cálculos, mas que vão estar lá presentes, né? Depois, um outro ponto aqui bastante presente na prova, demonstrações contábeis. E aí, analisando, né, nas demonstrações contábeis, a DRE e a demonstração de fluxo de caixa muito presentes. E aqui é um ponto muito crítico. Por quê? Porque vai te dar muito. Vai ser uma prova trabalhosa nesse aspecto. Porque normalmente a FCC ela traz, diferentemente da CESP, que cobra mais questões conceituais sobre essas demonstrações. A FCC não, ela vai te trazer uma prova bem. Vai te dar ali um exemplo prático de uma demonstração de fluxo de caixa e você vai ter que fazer cálculos em cima das contas ali que são apresentadas. E quando você soma tudo, vai te dar muito trabalho. Então, tem que estar muito esperto, né? Fazer muitas questões, praticar bastante para chegar na prova e fazer com tranquilidade. E um terceiro ponto, né? Destacar aqui, ó. A contabilidade de custos também, esse é muito presente na prova da FCC abordar esses sistemas de custos aqui, né? Sistema direto, ABC por absorção. Então, tem que realmente estar bem safo nesse sistema de custos. Bom, na parte de auditoria, a gente também
consegue observar um peso muito grande nos últimos concursos da FCC, né? Auditoria independente. Então, todos essas NBC, né? Elas são muito abordadas pela banca. Então, mais uma vez, a gente está aqui a característica da FCC, que é de cobrar, fazer uma prova, uma abordagem literal dessas normas. Então, como que isso vai estar presente no teu plano de estudos? Uma leitura realmente massiva dessas normas. E um outro ponto que eu destaco aqui, a auditoria governamental, né? Chamar aqui numa ordem de prioridade 1 e 2, né? Essa abordagem das NAG. E aí a gente percebe ainda, né, que está lá no edital algumas normas de auditoria interna, o conceito de auditoria interna, que são cobrados também em provas, e a lei complementar 101 e a lei 4.320, que tem lá, da metade para o fim mais ou menos desses dois diplomas, normas aplicáveis ao controle, aplicáveis a sistemas de controle, e que podem estar presentes, mas esses dois pontos aqui são muito importantes. Bom, e aí agora, né, cumprindo aqui, né, trazendo todas essas informações, como que você vai conseguir montar um plano de estudos, um plano vencedor de estudos, para você chegar bem na prova? Bom, eu destaquei aqui, né, um exemplo apenas, de como você organizar o seu tempo, né? Observando o edital aqui, a gente observando os pesos, né, que estão presentes no edital, a gente vê aqui, ó, contabilidade geral, né, as contabilidades como um todo, contabilidade de custos avançada, né, um peso muito grande. Então é claro que na tua rotina de estudos também esse peso vai ter que estar lá presente, né? Então aqui, ó, tributário, legislação tributária, tá? Vai consumir grande parte do teu tempo. Isso aqui é só um exemplo, tá, pessoal? Isso aqui é um exemplo normalmente para o guerreiro que está aí, está estudando em tempo integral para o concurso, ou tirou férias para estudar para esse concurso. Então, é realmente procurar distribuir bem as matérias, distribuir isso no teu tempo livre, para que você consiga estudar um pouco de tudo, né? Você não chegar muito bem em uma matéria só e esquecer de outras. Então procura distribuir, a gente tem que procurar distribuir essas matérias ao longo do teu plano semanal, né? Então coloquei aqui, né, segunda até domingo, né, deixando o domingo aqui de preferência livre. Quem não tem como deixar o domingo livre, procurar deixar uma tarde, uma manhã, né, um sábado à tarde livre para poder descansar, porque é importantíssimo, né? O descanso também faz parte do treino. Então, isso aqui é um exemplo, né, de como você montar aí teu plano de estudos, né? Mas claro que, precisando, a gente está aqui para te ajudar a montar esse plano de estudos, primeiramente até a prova objetiva, e depois aprofundar isso para a prova subjetiva, que aí é uma outra discussão. Bom, pessoal, é isso. Quem quiser mais detalhes sobre a prova, a gente disponibiliza aqui, só clicar aí na tela. A gente tem aqui, ó, um e-book, que a gente traz aqui essas informações para você, esses detalhes que foram aqui passados, para você ler com calma, pensar direitinho. O edital também pode clicar. O edital está aqui para você analisar melhor, com calma também. E claro que precisando aí do apoio, né, profissional, pode contar com a coach de concursos, que a gente vai te ajudar a chegar com a estratégia vencedora aí para essa prova. É isso.